Senhor, dai ao nosso coração sabedoria. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Algumas realidades cotidianas são muito simples e nos dão a ilusão de extraordinárias. Um dos exemplos é a diferença entre a janela e o espelho. A primeira, pela sua transparência, permite que se veja o mundo com a clareza que ele tem. Se uma fina camada de prata for aplicada do lado externo do vidro, a gente só consegue enxergar a si mesmo, correndo o risco de realizar consigo o mito de Narciso, que morreu de sede admirando a própria beleza refletida, espelhada no fundo da água. Em nosso cotidiano, não são poucas as vezes que nos iludimos, admirando e supervalorizando as próprias conquistas, realizações, feitos extraordinários e até riquezas acumuladas que muitas vezes anoitecem e não amanhecem. São comparados a riscos na camada de prata do espelho, que impedem de enxergar as próprias realizações e não permitem ver para além do próprio reflexo. No Evangelho desse domingo, temos duas lições para serem aprendidas e que mostram como as riquezas acumuladas se comparam ao espelho. No primeiro caso, é um fato real, que trata da divisão de herança entre dois irmãos. No segundo caso, é uma parábola sobre a insensatez de quem gasta todas as forças para acumular tesouros que desaparecem tão rápido como chegam. O texto do Evangelho diz assim: E disse Jesus, Atenção, tomem cuidado contra todo tipo de ganância. Porque mesmo que alguém tenha muitas coisas, a vida de uma pessoa não consiste na abundância dos seus bens. Louco, diz Jesus, ainda esta noite pedirão contas da sua vida. E para quem ficará tudo o que você acumulou? Assim acontece com quem ajunta tesouros para si mesmo, mas não é rico diante de Deus. Nos dois casos, o que estava em jogo era o apego excessivo aos bens materiais, que em nenhuma situação respondem às mais profundas necessidades humanas. Quando temos nossa preocupação centrada nessas coisas que podem desaparecer rapidamente, construímos deuses que desumanizam, ou seja, passamos uma fina camada de prata na janela da nossa vida, transformando-a num falso espelho de felicidade. Sempre que agimos assim, não temos escrúpulo de explorar, escravizar, cometer injustiças contra quem quer que seja, tudo em nome de ampliar a própria riqueza. Hoje a liturgia e a palavra de Deus nos convida a nunca cruzar os braços e a nos iludir, fazendo de conta que não precisamos enxergar além das nossas próprias seguranças. É certo que elas são efêmeras e apenas espelham a nossa própria fragilidade. Façamos de nossa vida o que cantamos no Salmo de hoje. Vós fostes, ó Senhor, um refúgio para nós. Vós fostes, ó Senhor, um refúgio para nós. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.